Será enterrado amanhã o corpo do cabo da Polícia Militar assassinado em Duque de Caxias. O crime foi na frente de um dos filhos do PM. Adriana Oliveira. Nas redes sociais, criminosos estariam comemorando a morte de mais um policial militar. Esse perfil escreveu: "Vou fazer um churrasco". Alan dos Santos Pereira, de 40 anos, foi morto quando estacionava o carro em casa, no bairro Bar dos Cavalheiros, em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Ele estava com o filho, de 14 anos, que presenciou o crime. Os criminosos chegaram em um carro roubado. Os bandidos estariam fazendo um arrastão na região quando se depararam com Alan abrindo o portão da garagem. Eles deram o primeiro tiro. O policial correu, mas foi atacado de frente por bandidos que vinham em um segundo carro e em uma moto. O PM não teve tempo de sacar a arma que permaneceu na cintura dele. Alan estava de férias e com viagem marcada com a família. Essa parente do policial falou com a nossa equipe, mas não quer ser identificada. Estava com uma festa marcada para levar o filho, estava tudo certo. E ele foi surpreendido. Não deu tempo nem de se defender. Covardemente mataram ele na frente do filho. Foi muito difícil, está sendo difícil. O cabo era lotado na UPP Nova Brasília, no Complexo do Alemão. Ele estava na corporação há 9 anos e estudava para fazer parte do setor de inteligência da PM. Os familiares temiam sempre pela vida do policial, mas nunca imaginavam que ele seria morto na porta de casa num período de férias. Tomou um tiro no ombro, caiu. Aí, em seguida, o que estava com a moto veio na direção e deu um tiro na cabeça dele. Foi onde que levou a vida do meu irmão. O crime está sendo investigado pela Delegacia de Homicídios da Baixada Fluminense. Informações preliminares dão conta de que os assassinos do policial seriam provenientes das comunidades Analândia e Prainha, em São João de Meriti. O cabo Alan dos Santos vai ser enterrado nesta sexta-feira no cemitério Jardim da Saudade. Seja preso, que pague pelo que eles fizeram. E destruíram uma família. Deixaram 3 filhos que amam o pai demais. E a cena que deixou foi mais pesada ainda.